Chegamos com mais um Vitrine do Artesanato aqui na sua TV, então vamos fazer muita arte com a gente. Aumenta o volume da TV e deixa o controle do lado, porque nós já temos aqui Márcia Esther e o seu famoso Pet Tear, que é um passinho, né? Bem-vinda, meu amor. Obrigada. Tudo bem? Tudo bom. Márcia, e esse tapete em ondas? Ondas? Ondas, como uma onda no mar. Como uma onda no mar. Realmente, esse daí ainda não tinha experimentado, né? Que é um dos modelos que as meninas fazem bastante no patchwork. Maravilhoso. Aí eu falei assim, acho que dá pra fazer. Márcia, aí eu sentei e saiu. E saiu de coisa linda. Isso, eu me diverti com ele e foi saindo realmente. Agora eu vou mostrar pra vocês que dá pra fazer ondinhas também. Nossa, eu tô quase colocando na parede de tão perfeito. Muito legal, né? Também achei muito legal. E dá pra gente aumentar, dá pra diminuir, dá pra gente brincar com essas ondinhas aí. Então a gente vai aprender a fazer. Ai, vou brincar, muito aprender legal, brincando. Né? E não só esse, como outras também. Tantas desenhos do patchwork. Sim. Né? Dá pra gente se divertir aí, dá pra gente fazer aquela coxa bonita que você vê na casa da amiga, que ela fez toda costurada, bora fazer no pet tear. O que a gente tem aqui é apenas uma ideia, né, professora? Só mas uma ideia. Mínima. Mas que intercalando com os quadrados, triângulos, a gente bota na prática. Faz bolsa, faz almofada, faz roupa, né? Trouxe uma ideia pra vocês legal também hoje de uma regatinha aqui azul, ó, toda de linda. Quadradinho. Facinha, facinha linda, de fazer. Incrível. Tá vendo? Então a gente faz não só a decoração, mas com roupa também. Então prova pra gente que é fácil fazer. Muito lá, vamos embora. Então vamos lá, ó. Vou começar. Pra esse tapete ondinhas, o que, que eu preciso? Do triângulo pequeno, o retângulo pequeno e o quadrado pequeno. Com essas três peças eu consigo montar as ondinhas, tá? E também fazer o formato, vários formatinhos delas. Então, vou começar com o triângulo, que ele é o mais diferente de fazer. Olha, eu inicio no terceiro pino de cima com o segundo de baixo e dou um nozinho. Ó. E vou fazer duas passadas, tá? Uma, duas. Conto sempre embaixo, tá? E passo pro pino seguinte. Só que aqui, no caso do triângulo, eu vou pular o pino seguinte e vou pro outro. Passo um, dois e pulo. Um, dois, pulo o pino seguinte. Ó. Uma, duas passadas. Aí eu solto aqui, professor. Ó. Pulo o pino seguinte e vou preenchendo a base do triângulo. Ó. Deixa eu ir pra cá pra vocês. Vou pulando. Nesse caso, é só o triângulo que é feito dessa maneira, tá? Os outros, depois eu vou mostrar pra vocês. O quadrado, o retângulo, é feito de outra forma. Ó. Cheguei aqui, termina da mesma forma que eu iniciei, tá? Ó. Venho por fora conduzindo o fio e vou começar já a tecer a parte de cima, de pino a pino, também duas passadas. Reservo o fio e deixo ele lá aguardando. E vou começar com o ganchinho a fazer a trama, ó. Posso iniciar por baixo, por cima, pra mostrar pra vocês aqui. Vou iniciar aqui por cima, ó. Por cima, por baixo. Na trama que eu passei aqui, ó. Chego aqui no último, eu já saio com o gancho, tá? Volto aqui na parte da minha direita, onde eu iniciei, retiro do gancho, faço a argolinha e seguro aqui, ó, tá? Essa argolinha eu vou lá devolver no gancho. Ó, devolvo no gancho, puxo um pouquinho, já paro aqui no pino, ó, e já prendo aqui no pino ao meio, ó. Pra ele já ficar preso no pino. Se eu não parar aqui e devolver, ele vai passar reto, não vai prender em nada, não vai começar a trama, tá? Então, eu já venho, depois de prender ali, e trago pro pininho de baixo. Agora sim, né? Muito, ó. Agora eu puxo pra esticar e acertar a trama, tá? Vou fazer o próximo. Agora o próximo, lembra que na primeira camada eu pulei.
Na segunda, não. Na segunda, vamos preencher todos os pinos. Então, agora eu vou na sequência. Um, dois. Deixo o fio aguardando. E continuo com o gancho. Tá? Ó, por cima, por baixo. E vou fazendo a trama. De novo aqui. Saio com o ganchinho. Volto sempre aqui na minha direita, onde eu iniciei, e retiro. Seguro. Tiro tudo do tear, já que ele fica livre. Devolvo no gancho. Prendo no pininho. E vou trazer de volta no pino de baixo, com o gancho, tá? E vou puxar pra acertar a trama. Dessa forma, eu vou tecendo até o finalzinho. Terminado, o que que eu faço? Eu venho com o fio ao redor dos pinos pelo lado de fora e passo duas vezes. Por que duas vezes? Tô tecendo duas vezes aqui, duas vezes pro lado de fora. Se eu tivesse feito três passadas também pelo lado de fora. Uhum. Nesse caso aqui, eu estou usando o fio de algodão 100%, fio 6. Tá? Se eu quisesse usar um fio de algodão mais fininho, aí eu usaria mais passadas. Faria umas 3, 4 passadas para um centro de mesa. Vamos supor que eu fizesse um centro de mesa. Uhum. Usaria mais passadas. Aí eu passaria mais passadas ao redor de fora também. Certo. Tá bom? Aí eu corto. E vou prender esse fio para poder retirar do tear, certo? Com a ajuda de uma agulha de tapeçaria, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer um caseado aqui. Ó, vou mostrar para vocês. Agulha dentro. Professora, deixa eu mostrar uma coisa antes. É. Mas pausa. Tá. Não brigue com o Jean, porque eu volto aqui agora pra gente terminar essa aula passo a passo, porque tá gostoso demais, não tá? Tá. Mas se você não tiver o tear, não vai conseguir fazer. Sabe por quê? Esses teares são exclusividade da loja mais completa, da Vitrine. São 8 modelos que a Marcinha criou. Então você vai ter esse kit, acesso a esse kit, para poder aprender na prática. São os teares mais tear de meia. É assim que a Vitrine ensina. É na prática, como você merece aprender para nunca mais esquecer. Então, ó, tem DVD repleto de dicas, informações, para você se inspirar nesse universo aí. E presta atenção, ó. Além do curso em DVD, você vai receber 8 tipos de teares. Então, ó, são 2 tamanhos de teares quadrados. Ela tá usando um dos pequenos, presta atenção, hoje. 2 tamanhos de teares no formato de triângulo. 2 teares no formato de retângulo. 2 teares para você fazer 2 tamanhos de meia, 1 agulha de gancho para te auxiliar nos trabalhos. Tá simplesmente imperdível para quem trabalha com tear ou para quem quer aproveitar essa oportunidade. Já, mas eu nem trabalho, mas eu quero começar. É também uma oportunidade para você aprender. Tá tudo aqui, ó, e aprender com o mestre, quem domina essa técnica e a referência no Brasil. Ligue agora para pedir os teares mais famosos, 0800-200-5300. Essa ligação não paga não, é, Jean? Nadinha, a Vitrine paga por você. 0800-200-5300 ou a loja mais completa, vitrinedoartesanato.com.br. vitrinedoartesanato.com.br. Um tear já ia fazer toda a diferença em nossa mão, né? Agora imagina 8. É oportunidade, você deve aproveitar, até porque tem um programa para você se inspirar. Já, a professora já vem antes de mim, há tantos anos. Comigo aqui já um ano e pouquinho. Já. E fora o que você vai vir ainda. Ou se seja, Deus quiser, amém. Né? E com e muitas adquirir, novidades. Muitas. Vale a pena comprar, gente, o tear. Vale a pena. Voltamos, vale. Meu anjo. Vamos lá. Vamos aprender com o caseadinho, né? Como que a gente vai fazer o caseado? Ó, deixa eu esperar o Wesley chegar aqui. Ó, a agulhinha dentro da argolinha que eu tenho aqui com o fio, tá? E por debaixo de todos os fios, ó. Vendo? É importante que ela saia no círculo da linha, tá vendo? Que forma um círculo aqui. Se essa agulha sair pra cá ou pra cá, não prende nada também. Então, é importante que ela saia aqui, entre os fios, nessa posição. Aí sim eu puxo, ó. Tá? Que aí ela vai fazer o caseadinho, ó. Fechou. Passou na argolinha,
Porque às vezes as meninas, tá vendo essa posição que fica aqui o fio? Aí o que acontece? Se distrai, joga aqui, ó. Isso é um erro muito comum. Aí jogou pra cá, não prende, tá? Por isso que eu mostro bastante pra vocês, até dou uma parada aqui pra vocês verem que ela saia realmente assim, ó. Porque às vezes fazendo isso aqui, segurando, elas esquecem e fazem isso. Já não sai, tá? Então é importante vocês verem bastante assim, ó, bem claro, pro fio fechar. Faz o caseado, inclusive no cantinho aqui, onde eu não tenho a argolinha, tá? Eu já tenho um aqui prontinho, vou mostrar pra vocês, olha. Todo trançado e todo caseado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vamos tirar do tear. Ó, vou só levantando. Tá? Ih, que cor linda, né? Maravilhosa, né? É círculo, né? É círculo, ó, essa né? É Max Color. É, Max Color. Olha, família Max Barroco. Color. A círculo é realmente um espetáculo, uma cartela né? de cores esplêndida, uma e melhor que a outra. E apresentações, de verdade, porque é círculo, mas para quem nunca conheceu, tenha acesso a toda essa família, tem telefone aparecendo no seu vídeo, site círculo.com.br. São cores lindas, vivas, vale a pena na hora de fazer o seu artesanato, levar o material, uma matéria-prima de qualidade. Se você está vendo pelo vídeo esse colorido, esse brilho, pessoalmente você não faz ideia. É muito né, bom. Professora? Eu falo assim, conheça o material só de pegar na mão, né? Não é? Porque é maciez. É verdade. É tremenda. E rendimento. Muito. É porque a qualidade é tudo mesmo, né? Muito, muito. Rendimento associado ao tear, então, eu falo que é demais, né? Será que rende? Fica de olho pra você ver como rende. Comprovadamente. Olha, vou mostrar pra vocês agora, só pra não ter dúvida, rapidamente... No quadradinho, tá? Porque como o triângulo nós pulamos, nós vamos fazer o quadradinho pra não ter dúvida, ó. Também duas passadas, tá? E vamos preencher a base, só que sem pular nenhum pininho, ó. Girou. Vamos fazer já a parte de cima. E vamos iniciar com o gancho. Por cima, por baixo. Também venho aqui na parte da direita, retiro. Faço a argolinha. Ponho no gancho. Ponho no pininho. E trago pro ganchinho aqui no pininho de baixo. E faço a mesma coisa. Ao redor, duas passadas. Caseio exatamente igual. Só para não ficar dúvida em relação ao triângulo. Tá? Então, vou reservar aqui do lado. Por quê? Porque nós temos que fazer aqui a montagem, né? Como que a gente faz essa montagem? Nesse caso, especificamente, eu emendei ele um pouco diferente. Vocês observaram que ele tá com uma costura diferente? Você diz aqui, professora? É, você observou, já? Me aventurei um pouquinho com o crochê nele. Nossa, mas tá mandando bem o crochê também. Tô muito não, só no pontinho baixo por enquanto. Só. Então vamos lá, ó. O que a gente fez aqui? Pra fazer esse tipo de emenda, eu comecei com o pontinho baixo. Então nos cantinhos são um, dois, três pontinhos baixos. Depois eu começo um pontinho baixo dentro e outro fora da argolinha e assim por diante, tá? Ó, um dentro e um fora. Isso eu vou fazer ao redor de todo o triângulo, como também ao redor dos retângulos e dos quadrados, tá? Olha aqui então o nosso redor ali. Os teares. Quer contar para elas? Aí deixa eu contar. Mostra para elas, a vai. A gente já volta aqui. Eu tá tô bom esperando. Demais. Nossa, mas tá bom demais. Não tá bom? Não tá gostoso? Não tá divertido? Coisas do artesanato. Você que quer fazer parte desse universo, sua vida vai ser assim. Colorida, alegre, feliz. Acabou a tristeza, aquela falta do que fazer, aquela agonia, né? Ficar pensando em milhões de coisas. Tear veio para fazer toda a diferença. São 8 teares para você empreender e se surpreender. Nesse DVD, Márcia te ensina
dicas, ideias para você se inspirar nesse curso. Além disso, tem um encarte com mais ideias para você fazer tapetes, almofadas, meias com tear, porque são 8 tipos de teares, então dá sim para você fazer meia e afins. São 2 tamanhos de teares quadrados, 2 tamanhos em formato de triângulo, 2 teares no formato de retângulo e 2 teares para você fazer uma linda meia. É legal porque esse de tear da meia é específico para isso, tá? Imperdível para quem trabalha e ama tear, não é? É mais um produto, exclusividade da vitrine do artesanato, então aproveite e seja também feliz como a gente. Mas tem de ligar agora no 0800-200-5300 ou vitrinedoartesanato.com.br. Tá tudo aqui embaixo no famoso GC, gerador de caracteres. 8 teares para você. São 8, Márcia. São 8, porque eles se intercalam, né? Pra gente poder fazer o patchwork com tear. É muito gostoso, né? Alô, vitrine. São quantos mesmo? 8. Tá certo. Tá certinho. Eu achei muito, era só pra confirmar. Brincadeira, botei você. Ó, como que a gente faz pra montar? Então, lembrando aqui, eu tenho um triângulo. E eu venho com os 2 retângulos nas laterais desse triângulo. Depois eu venho com um quadradinho e encaixo em cima dos triângulos. Por quê? São os blocos. Como funciona os patchwork, eu vou fazer o mesmo bloco com o patch tear. Então, pra gente aumentar, a gente vai aumentar em blocos também no patch tear. Então, isso daqui vai ser aumento em blocos. Então, esse aqui vai ser um bloquinho. Esse bloquinho eu tenho aqui. E depois eu vou vir com o amarelo também em bloco. Então, o bloco é isso aqui. O primeiro bloco é esse. Depois eu vou fazer mais um bloquinho aqui. Depois eu faço mais um bloquinho aqui. Depois eu faço mais um. E vou aumentando meus blocos. E vou desafiar você depois. E vou fazendo mais um aqui, tá? E vou aumentando. Aqui no meio, depois eu posso até não repetir o quadradinho. Tem uns que a gente vai aumentando, não tem necessidade. Depois vocês vão montando em casa, vão até ver que eu posso ir brincando só com os retângulos. E eu brinquei com o telefone e aqui já me deu a ideia de fazer uma capinha de celular. Ah, dá. Isso é fácil. O que importa é que vocês tenham essa daqui, esse bloco, tanto no início quanto no término, para poder terminar o tapete certinho. Tá? Então, é importante ter. Agora, no centro do tapete, até se vocês fizerem todo de retângulo, até fica melhor. Porque se errar nessa montagem, vai ficar um modelo seu. É, também pode fazer. Agora, o legal que eu quero mostrar para vocês na montagem também é aqui. Uma dica na hora da montagem. Primeiro, na hora da montagem, a gente une primeiro as carreiras aqui, ó. Aqui eu costuro, aqui eu vou costurar, ó. Caseado com caseado, eu vou pegar esse caseado aqui. Nossa, até facilita o caseado, né? Aqui e aqui. Paralelo um com o outro. E vou unir os quadradinhos aqui. No caso dos retângulos também. Então eu vou unir retângulo aqui e aqui. Vou unir todas as minhas carreiras. Tira uma dúvida minha de quem tá em casa. Sim. Que perguntou aqui, a gente não ouviu. Por exemplo, na hora de fazer a emenda com amarelo, eu vou usar a linha amarela, óbvia. Mas o laranja, com tanto outra faz. Cor, o que eu vou fazer? Tanto faz. Ah. Eu posso usar tanto bege quanto laranja, tanto que faz. Não aparece. Boa. Não aparece. Beleza. Porque a linha fica embutida aqui, ó. Num caseado. Entre o caseado. Um caseado e outro. Então não vai aparecer. Tá bom. E a mesma coisa do crochê também que eu vou ensinar agora, tá. Porque depois de costurar as carreiras, nós vamos unir o crochê, fazer que eu fiz o ponto baixo. Ficou lindo. Aí depois você vai fazer o ponto baixo e nós vamos emendar ponto baixo com ponto baixo que fez certo. Esse relevo. Então, ficou como lindo, que a né? gente faz? Ó, faz um sanduichinho e a gente pega uma argolinha de um lado e do outro. Tá? Ó, falou em crochê, a agulha já quer pular da minha mão. Ela ficou empolgada. Não, é que difícil mesmo, né? Fácil. Ó, então a gente faz um pontinho baixo. Uma argolinha de um lado, uma argolinha do outro.
E a gente faz o pontinho baixo e automaticamente vai se fazendo o relevo. É uma forma de costura, tá vendo? Olha aqui que legal. Ó. Eu tô começando a gostar dessa costura. Gostei disso. Mas a gente também pode costurar com agulha. Pra quem tem dificuldade, fica a sugestão das duas formas. Tá? Dá tempo de a gente mostrar um pouquinho o biquinho? Dá. Ó, então vamos lá. Senão quem tá em casa faz bico pra gente. Ah, faz. Elas fazem melhor do que eu, com certeza. Não, mas elas fazem bico de ficar nervosa. Ah, não. Elas fazem bico de crochê melhor do que eu, com certeza. Sim. Elas arrasam. Mas daí aí a sugestão, que também é facinho, né? Não faço nada difícil. Então vamos lá. Não tem segredo. Não tem segredo. Se eu fiz, vocês fazem. Então vamos lá. Um ponto alto. Dois pontos altos. Três pontos altos. Aí o quê? Uma, duas, três correntinhas. Volto no início do ponto alto e faço um ponto baixo, certo? E três pontos altos novamente. Um, dois, três. E prendo com um ponto baixo. E assim sucessivamente. Nos cantinhos, dobra-se pra fazer a voltinha. Ó, tô conseguindo fazer, hein? Arrasou. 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 Quem diria? E a gente se empolgou. Quem diria que eu faria? Não, mas dividir você, que é a rainha do tear com uma agulha desse tamanho, não vai saber manusear uma agulhinha, Brasil? Pelo amor de Deus. Ah, mas pega meus primeiros programas de 5 anos atrás. Mas os primeiros são eu assim mesmo. Eu chegava e falava assim, vou parar por aqui. Não, mas aí... Não faça como a Márcia 5 anos atrás. Não pare não, por aqui. Graças a Deus a gente progride. É a persistência. É isso aí. Você pode progredir também. Você pode ter 8 teares na sua casa. Você pode transformar a sua vida. Você pode fazer, empreender, aprender, se divertir. Ou seja, o artesanato tem milhares de funções que o Neo Junk vai ficar aqui trazendo elas para você. Mas esse DVD que Márcia traz, cheio de informação, faz o maior sucesso. Volume 3 com Márcia e Esther, para realmente você aprender e nunca esquecer. Além disso, mais um encarte com ideias e dicas para você fazer tapetes, almofadas, meias com tear. E, gente, são 8 tipos de teares. São 2 tamanhos quadrados, 2 tamanhos no formato triângulo, 2 tamanhos de teares no formato retângulo, 2 teares para você fazer meias, que é a exclusividade. Jean, mas eu acho um tear de meia por aí. Não acha, porque só tem da Márcia e é exclusividade aqui da vitrine. Além de tudo isso, você vai receber a famosa agulha, que é essa daqui. E é com esse material que você vai transformar a sua vida e fazer peças lindas, como essa que a Marcinha está ensinando hoje. Se você quiser também mais novelos, ao ligar, pergunte para um vendedor. 0800-200-5300 ou vitrinedoartesanato.com.br. 0800-200-5300 ou vitrinedoartesanato.com. E não se esqueça do .br. Tá legal isso, né? Tá. Não tá? Muito bom. Ah, você é suspeita. Você é suspeita 25 vezes. Ô, Márcia, estão dando tchau pra gente. Ah, com essa embora. Varinha a gente faz uma mágica, não vai? Embora. Mas, aí a gente sai do ar e fica aqui. Ô, Márcia, obrigado.